is the Lord of my soul, for his love will forever remain. Your Creator is worthy of praise, your Sustainer has poured out his grace. He poured out his mercy on those who would fear him. He poured out his love, his forgiveness of sin. Bless the Lord, O my soul, bless his holy, his wonderful name. Sing to him a new tune, sing to him from the deep of your soul. Sustainer has poured out his grace. He poured out his mercy on those who fear him. He poured out his love, his forgiveness of sin. Bless the Lord, oh my soul, bless his holy, his wonderful name. Tell the lost of his love, let him shine through each word that you say. Pensamento a Deus, abrir o seu coração para receber o Espírito Santo. Deus tem muito, tanto para fazer na sua vida. Permita que o Senhor venha em auxílio da sua fraqueza. Permita que o Senhor envie sobre você o Espírito Santo. Nesta oração da manhã, nós iremos renunciar todo o mal, pedir para o Senhor afastar o mal da nossa vida, pedir que, por intercessão de Nossa Senhora, cada um de nós, amados irmãos e irmãs, fiquemos livres de todos os males. Que o Senhor envie anjos neste momento para nos proteger. Que o Senhor derrame a sua misericórdia sobre nós e o seu espírito de fortaleza para nos fortalecer, para que nós possamos enfrentar e derrotar o mal em nossa vida. Amados irmãos e irmãs, vamos juntos elevar o nosso coração a Deus, entregar nas mãos de Maria, nossa Mãe Santíssima, todos os nossos pedidos de oração, para que ela leve a seu Filho Jesus e que sejamos todos nós abençoados pelo Espírito Santo, que nesta manhã o Senhor venha realizar maravilhas na nossa vida, libertar nossa família, curar aqueles que precisam ser curados, libertar aqueles que precisam de libertação. Que o Senhor venha sobre nós,
por intercessão de Nossa Senhora e realize milagres dentro de nossas casas. Vamos juntos e com muita fé e muita confiança no Senhor, amados irmãos e irmãs, rezar neste momento, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a escrava do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Derramai, ó Deus, a vossa graça em nossos corações, para que, conhecendo pela mensagem do anjo a encarnação do vosso Filho, cheguemos por sua paixão e cruz à glória da ressurreição. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amados irmãos e irmãs, neste momento de oração, onde nós nos colocamos na presença de Deus, onde nós somos convidados a permitir que o Senhor venha tocar no mais íntimo da nossa alma, no mais profundo do nosso coração, neste momento eu quero te convidar a falar com Jesus tudo aquilo que você espera para esse dia de hoje, tudo o que você espera que Deus realize na sua vida neste momento e nesta manhã. Que o Senhor possa, desde já, entrar em teu coração. Que você dê ao Senhor livre acesso, que Ele possa entrar no seu coração e realizar as maravilhas dEle. Peça também por cada pessoa da sua família, peça por cada um dos seus filhos, irmãos, pais, esposa, marido, todas as pessoas que convivem com você em sua casa. Peça que neste momento o Senhor venha, na história e na vida de cada um, transformar os corações, derramar misericórdia, que o Senhor possa curar, libertar, favorecer de bênçãos todos nós. Amados irmãos e irmãs, você que está rezando por algum familiar que se encontra enfermo, que está doente, peça ao Senhor a graça do dom da cura, peça ao Senhor que cure, que liberte. Você que reza por algum familiar que se encontra em depressão, com o coração absolutamente triste, pessoas com rancor, com ódio, com raiva dentro de si, peça que o Senhor venha nesses corações trazer amor, alegria, paz e felicidade. Deus pode fazer isso, o Espírito Santo tem poder para isso. Peça que o Senhor transforme toda tristeza em alegria. Peça que o Senhor transforme toda raiva em amor, para que nós tenhamos o caminho do céu aberto diante de nós, para que as graças e bênçãos de Deus não encontrem obstáculos para entrar em nosso coração. Amados irmãos e irmãs, nós somos convidados nesta manhã de oração a permitir que Deus realize aquilo que é mais extraordinário, que Deus realize aquilo que é a coisa melhor que Deus pode fazer, que é dar-nos vida plena, vida em abundância, como diz a palavra de Deus. E a palavra também nos diz que todo aquele que pede, recebe, aquele que procura, acha, aquele que bate, a porta se abrirá. Não tenhais medo de pedir, não tenha receio de clamar ao Senhor. Peça e receberá. Que neste momento o Espírito Santo de Deus venha sobre nós,
sobre nossas casas, nossas famílias, todos os corações dos filhos e filhas que rezam e daqueles filhos pelos quais estamos rezando. Vem, Senhor, com o Teu poder. Realiza, Senhor, a cura e a libertação dos Teus filhos. Nós Te pedimos, Jesus. Nós Te pedimos, Senhor, liberta todos nós com o Teu poder, com a Tua graça. Kyrie eleison. Piedade, Senhor. Senhor nosso Deus, soberano, eterno, todo-poderoso, a quem tudo pertence, vós que tudo fizestes e que tudo podeis transformar segundo a vossa vontade, vós que na Babilônia transformastes as chamas da fornalha ardente, ateadas 7 vezes mais, em orvalho, e assim protegestes e salvastes os vossos 3 jovens santos, vós que sois o médico e o remédio de nossas almas, vós que sois a salvação daqueles que vos dirigem, nós vos pedimos e suplicamos que frustreis, expulseis e ponhais em fuga toda potência diabólica, toda presença e maquinação satânica, toda influência maligna e todo malefício mal-olhado e pessoas maléficas e malvadas dirigiam ao vosso servo. Neste momento, nós queremos apresentar, Senhor, nosso coração em Tuas mãos. Fazei que, em vez da inveja e do malefício, seja-nos concedido abundância de bens, fortaleza e amor ao próximo. Vós, Senhor, que amais os homens, estendei as vossas mãos poderosas e os vossos braços altíssimos e fortíssimos, e visitai e vinde socorrer esta criatura criada à vossa imagem e semelhança, enviando sobre cada um de nós, Senhor, o anjo da paz, o protetor forte da alma e do corpo, para que nós nos afastemos de todo mal e que o Senhor expulse toda força malvada, todo malefício e mal infligido por parte de pessoas más e invejosas. Assim, Senhor, libertos por vós, nós, Senhor, cantaremos com gratidão. O Senhor é o nosso socorro e nada temos que temer. Quem nos poderá fazer o homem? Não temeremos mal algum, porque vós estáis conosco. Vós sois o nosso Deus, a nossa força, o nosso Senhor poderoso, Senhor da paz e Pai dos séculos futuros. Sim, Senhor nosso Deus, tende compaixão de cada um de nós. Protegei-nos, Senhor. Livrai-nos de todos os males. Afastai, Senhor, o inimigo de nossas casas, de nossas vidas. E que, salvos de todo mal, por intercessão da bendita e gloriosa Senhora, a Mãe de Deus e sempre Virgem Maria, dos arcanjos que refletem a vossa glória e de todos os vossos santos anjos, nós possamos ficar em paz. Nós possamos alcançar a Tua paz, Senhor. Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo, ó Santíssima Trindade, descei sobre nós. Ó Virgem Imaculada, anjos, arcanjos e santos do paraíso, intercedei por nós. Fortalecei-nos, Espírito Santo, formai-nos, enchei-nos de vós e servi-vos de nós. Expulsai de nós toda a força do mal. Aniquilai-as, destruí-as, para que fiquemos bem e possamos praticar o bem. Afastai de nós todos os malefícios. Afastai de nós tudo aquilo que vai contra a vontade de Deus, todas as coisas que são contra o nosso Deus amado e que pode nos fazer mal. Queima todos estes males no inferno para nunca mais voltar a nos prejudicar, nem a nenhuma outra criatura no mundo. Com a força de Deus Todo-Poderoso, em nome de Jesus Cristo Redentor, e pela intercessão da Virgem Imaculada, do Deus Espírito Santo, ordenai a todo mal presente e todos os espíritos impuros que nos deixe imediatamente para nunca mais voltar, que vão para o fogo eterno, acorrentados pelo Arcanjo Miguel, por São Gabriel, São Rafael e os nossos santos anjos da guarda, e esmagados pelos pés da Santíssima Virgem Imaculada. Amém.
Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Amados irmãos e irmãs, abramos neste momento nosso coração e fiquemos com os ouvidos atentos para a proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus: ai de vós, mestres da lei e fariseus hipócritas, vós fechais o reino dos céus aos homens, vós, porém, não entrais, nem deixais entrar aqueles que o desejam. Ai de vós, mestre da lei e fariseus hipócritas, vós percorreis o mar e a terra para converter alguém, e quando o conseguis, o tornais merecedor do inferno, duas vezes pior do que vós. Ai de vós, guias cegos, vós dizeis: se alguém jura pelo templo, não vale, mas se alguém jura pelo ouro do templo, então vale. Insensatos e cegos, o que vale mais, o ouro ou o templo que santifica o ouro? Vós dizeis também: se alguém jura pelo altar, não vale, mas se alguém jura pela oferta que está sobre o altar, então vale. Cegos, o que vale mais, a oferta ou o altar que santifica a oferta? Com efeito, quem jura pelo altar, jura por ele e por tudo que está sobre ele. E quem jura pelo templo, jura por ele e por Deus que habita no templo. E quem jura pelo céu, jura pelo trono de Deus e por aquele que nele está sentado. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amados irmãos e irmãs, a palavra de Deus, como sempre, refresca nossa alma. A palavra de Deus nos ilumina. A palavra de Deus é a melhor coisa para nos levar a um encontro com Jesus Cristo. A palavra de Deus nos convida sempre à conversão. E esse trecho do Evangelho de São Mateus não é diferente. Irmãos e irmãs, Jesus Cristo abriu as portas do céu definitivamente para todos nós. Acontece que nós podemos recusar este grande presente. Nós podemos, ao longo da nossa vida, com os nossos atos e gestos, podemos nos afastar de Deus, recusando assim o reino dos céus. Mas Jesus faz um alerta para todos nós, enquanto pais, enquanto cristãos, enquanto católicos: não levemos as pessoas ao inferno, não enviemos ninguém para lá, sendo duros demais, colocando uma religião impossível de seguir, falando para os nossos filhos que eles devem ser aquilo que eles jamais serão. Mude a vida das pessoas pelo exemplo. Seja exemplo para as pessoas. Mude a sua vida e isso mudará a vida das pessoas à sua volta. Isso serve para tudo, irmãos, em todos os âmbitos de nossa vida. Jesus mais uma vez condena a hipocrisia. Ser hipócrita é falar uma coisa e fazer outra. Quantas vezes nós nos encontramos na hipocrisia? Quantas vezes? E hoje o Senhor vem nos dizer que nós devemos ter uma religião libertadora, uma religião que traz vida e não que impõe peso. Deus não impõe peso a ninguém. Deus nos convida à intimidade, o Senhor está nos convidando para estar junto dEle. A única regra é o amor, é amar a Deus sobre todas as coisas e amar o próximo como a ti mesmo. Ame e tudo te será permitido. É palavra de Deus. Nisso, em amar a Deus sobre todas as coisas e amar o próximo como a ti mesmo, se resume toda a palavra de Deus. Tudo se resume no amor. Jesus nos convida a ter intimidade com o Pai, através da ação poderosa do Espírito Santo. Amar, amar, amar. É o que nós precisamos, irmãos. Se você tem mágoa com alguém, se você precisa perdoar alguém,
o faça hoje, faça neste momento, peça ao Senhor a graça de aprender a perdoar, de aprender a amar. Não deixe para depois. A religião, ela deve ser libertadora. A religião, ela deve nos levar para Deus. Não é um peso servir a Jesus Cristo, é opção do coração. Não é uma imposição dos homens que você siga uma religião ou que você faça isso ou aquilo na igreja. Não deve ser imposição de ninguém, deve ser um gesto de amor, porque eu reconheço que Jesus Cristo é meu Senhor. Eu reconheço Deus como meu Pai. Eu amo a Deus sobre todas as coisas, por isso eu quero servi-lo. O próprio Jesus nos diz: aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração. E aprendemos de Jesus, amados irmãos e irmãs, que a experiência com Deus nos leva à cruz. E qualquer religião, qualquer pessoa, qualquer igreja que te disser que você não precisa passar pela cruz para ter a vida, ela está mentindo. Nós precisamos passar pela cruz para chegar à ressurreição. Não se vai ao céu sem antes morrer. Jesus mesmo disse que se o grão de trigo não morrer, não germinará para a vida. Precisamos sim passar pela cruz para chegar à ressurreição. E nós precisamos entender isso hoje, agora, neste momento, enquanto rezamos. Precisamos compreender que Deus nos chama ao amor, não a tantas outras coisas que nos colocam como empecilho para a graça de Deus, como barreiras para chegarmos até Deus. Toda religião, todo nosso encontro com Deus se baseia no amor, apenas no amor. O nosso servir ao Senhor é por amor. A graça que Deus derrama do alto do céu sobre nós e nossa família é amor, é misericórdia. E é isso que nós queremos, é isso que nós precisamos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.